time stops for no one. Mother Nature raised a new sun. We were meant for the long run, way before we even begun. Don't forget to mention divine intervention took place. Photos of the skies that we took on our drives to the waves, just to see the scene. Time goes by, all the leaves have changed, fall in love again. So let's, for the time stops for no one. Mother Nature raised a new sun. We were meant for the long run. Olá, galerinha do futuro, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos ao meu canal e hoje eu vou estar gravando mais um vlog pra vocês aqui em Vancouver, do meu dia a dia. Então vai ser um vlog super simples. Eu e minha tia, a gente tá indo numa biblioteca aqui, numa livraria gigantesca aqui em Vancouver, que é super linda, um lugar super também turístico pra quem quiser vir pra Vancouver e conhecer. É muito lindo e é gigante. Pode ir lá fazer um cartãozinho e você pode pegar livros de graça, mas você tem que devolver numa certa, né, tipo alugar o livro e devolver depois de um tempo. E a gente vai estudar lá, porque a minha tia também tá estudando pra pegar o citizen dela, e eu tô estudando inglês todo dia um pouquinho. E é isso, gente, eu vou gravar pra vocês. A gente vai caminhando até lá e é cerca de uns 20 minutos andando, mas a gente gosta de praticar e, tipo assim, fazer um pouco de exercício físico todo dia. Mas é isso, galera, espero que vocês gostem desse vlog, se inscrevam no meu canal, deixem o like e me sigam nas minhas redes sociais também. E é isso, gente, sejam bem-vindos e vamos embora! Gente, olha, dá uma olhada, que dia lindo em Vancouver, pra variar um pouquinho. Pra quem não sabe, em Vancouver, na época de dezembro até, sei lá, até quando? Março? É super frio e é chuva quase todo dia. A gente tem até um nome aqui que a galera até zoa, que é Raincouver, porque rain significa chuva, né, em inglês. Então, porque aqui não para de chover nenhum minuto, mas no inverno, né, o inverno chove quase todo dia. Mas mesmo assim, eu amo Vancouver demais. Cidade maravilhosa, super moderna, super organizada, super limpa, super segura. Muita liberdade aqui, tem o SkyTrain, transporte público que pode te levar para vários lugares. Então, se você é jovem, é uma boa opção de intercâmbio é vir para Vancouver. For the time stops for no one. Mother Nature raised a new sun. We were meant for the long run. Way before. Estou aqui, peguei essa ponte pra ir pra lá. E essa ponte, ela também vai pro centro. Então é super legal, tem as duas faixas aqui, que é a faixa da bike. E aqui tem a faixa dos carros. E é muito show. Aqui tem a cidade. E eu vou mostrar pra vocês que aqui da ponte dá pra ver o Science World, que é um globo aqui em Vancouver, super legal. Tem um museu, acho que, de ciência. Eu nunca fui, mas não sei como funciona lá. Um dia, se eu for, vou gravar pra vocês também. Mas é muito lindo. E aqui linda a cidade aqui, gente. Gente, como eu tinha falado pra vocês, ali é o Science World, aquele globo. Super legal. De noite ele acende as luzes. Super lindo aqui no Google. Se eu achar uma foto que eu tirei, eu vou colocar pra vocês verem, que é maravilhoso. For the time stops for no one. Mother Nature raised a new sun. We were meant for the long run.
we even begun. Don't forget to mention divine intervention. Gente, chegamos aqui na biblioteca. Vou mostrar pra vocês. Olha isso daqui, gente. É muito perfeito. Parece o Coliseu de Roma. Muito parecido. Olha isso aqui. Tem duas entradas aqui. Mas esse é o nome da biblioteca, super linda. E aqui tem vários restaurantes super legais também. Almoçar ou jantar é super legal, ó. Tem sushi, tem até dentista aqui, gente. Estamos descendo de novo pela décima vez. Não tem lugar. Tá super lotado. Gente, quem são as estudiosas? Super tarde, nossa, a gente ficou muito na biblioteca. Passar no mercado. É, eu vi. Dá uma olhada, galera, que lindo. O estágio. Mostrei pra vocês aquela hora, que é bem pertinho de mim. É muito linda porque tem estátuas. Vou mostrar pra vocês quando a gente... Mas ele é super conhecido por conta da história dele. Eu acho que ele sofreu um acidente, né? Ele teve câncer, morreu já, mas ele queria dar uma volta no mundo... correndo, mas ele não conseguiu completar porque ele morreu antes. Até ele conseguiu assinar. Aqui, gente, ó, tá vendo a estátua? Ele tem uma perna mecânica e aí mostra a fase dele desde criança lá na frente. Olha aqui. A gente descobriu o nome dele. O nome é Terry Fox. Ele era um atleta super importante aqui. E é isso, galera. Time stops for no one. Mother Nature raised a new sun. We were meant for the long run. Wait before we even begun. Don't forget to mention divine intervention took place. Photos of the skies that we took on our drives to the waves, just to see the scene. Time goes by, all the leaves have changed. Gente, já são 12:30. Tô editando já esse vlog pra postar o mais rápido possível.
E eu já terminei a edição, então eu fiquei fazendo isso na hora que eu cheguei. O filme em inglês, pra praticar o inglês, mas não sei se eu vou assistir tudo. Mas pelo menos uns 20, 30 minutos eu vou tentar assistir. E eu tô aqui na conta do Disney pra me escolher um filme. Porque assim, eu vou escolher um filme na Disney ou no Netflix. Na Disney até que é melhor. Mas no Netflix, eu juro, eu fico 2 horas pra escolher um filme. Aí eu desisto, porque já enjoei de procurar. E aí eu acabo não assistindo nada no final das contas. Mas um dos meus filmes favoritos, pra quem não sabe, quem também quiser assistir, é Diário de uma Princesa. Eu amo esse filme. Tipo, eu amo, eu amo, eu amo. Diário da Princesa. Da Anna Hatman. Nossa, é maravilhoso. Talvez eu vou terminar de assistir Homem-Aranha. Porque eu também amo Homem-Aranha, gente. Vocês não têm noção. Eu sou fã do Homem-Aranha. Ignora meus cabelos. Mas eu preciso estar assim pra editar vídeo. Porque não dá, gente. Muito. Eu fico assim no celular. Não pode sair um detalhe. Não pode errar, não. Isso, agora eu estou aqui. Vou ficar mais umas 2 horas procurando. Mentira, eu já sei, mas vou assistir Homem-Aranha mesmo. Mas é isso, gente. Fiquem com Deus. Obrigada por ter assistido o vídeo até aqui. Se inscreva no meu canal. Não esqueça, como eu disse no começo. Por favor, me dê uma força aí, galera. Eu não sei o que tá acontecendo, mas meus vídeos só tô mandando pra galera aqui do Canadá e dos Estados Unidos. Quem souber também como, se algum brasileiro estiver assistindo e sabe como, eu enviar os vídeos só pra galera mais do Brasil mesmo, porque eu tô falando em português, né? Então a galera fica tipo, o que essa menina tá falando, mano? Ninguém gosta de mim aqui nesse YouTube. Fiquem com Deus, meus amores. Galerinha do futuro, te vejo no futuro. Então fiquem bem, amo vocês e se cuidem, por favor, ok? Beijo!